E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou Paulo Tonon, você está no canal do Sindicato dos Bancários de Bauru e Região. Seja bem-vindo. O que a gente pede? Joinha, compartilhe nossos vídeos, que é importante para a gente. E hoje nós vamos falar de campanha salarial 2022-2023. Olha como o tempo passa, já estamos nós na luta de novo aqui por campanha salarial. Com a novidade ruim, né? E é por isso que a gente está gravando esse vídeo, né? Para quem não lembra ou não sabe, na reforma trabalhista promovida pelo Temer, aquela que tirou um monte de direitos da gente e também prejudicou todo mundo que vai ser contratado a partir dela, ele criou o que chama-se de ultratividade. O que, que quer dizer isso, galera? Na nossa campanha salarial sempre funcionou assim. A nossa data base é 1º de setembro, então a gente entregava uma pauta para os bancos normalmente em julho, davam 60 dias para eles negociarem. Quando eles não negociavam, a gente ia para a luta, ia para a greve. Agora a gente não tem essa possibilidade, porque o que acontece? Chega dia 31 de agosto, a convenção coletiva atual ela cai, ela deixa de existir. Então a gente é meio que obrigado a fechar a campanha salarial até dia 31 de agosto. Por que isso é tão ruim? Primeiro, porque funciona como uma faca no pescoço dos trabalhadores, né? É como se a gente tivesse com aquela ampulheta de tempo aqui do lado, a areinha descendo, e quando zerasse a ampulheta, você perdeu seus direitos. Essa é uma excelente analogia. Então, por conta disso, galera, nós, da Frente Nacional de Oposição Bancária, já marcamos o nosso encontro anual. Ele vai ser agora no dia 14 e 15 de maio, lá no Rio Grande do Norte, onde a gente vai tirar uma pauta para a gente entregar para os banqueiros e para os bancos públicos na semana seguinte. A Contraf também já tirou o calendário delas. Ela vai fazer dia 17 de maio as assembleias para eleger os representantes para os seus congressos. Sempre bom lembrar isso. Qual a nossa diferença para deles? Eles fazem assembleia para escolher quem participa do debate de campanha salarial. A gente, qualquer um que chegar lá no Rio Grande do Norte no dia 14, 15, pode participar do debate conosco. Tá? Então é um encontro aberto para um encontro fechado. E eles vão estar até o dia 6 e 7 de junho, aprovando em assembleia as pautas para entregarem para os banqueiros. Tudo meio que a toque de caixa, para dia de 31 de agosto a gente está com essa campanha salarial resolvida. Plano eleitoral, temos boas chances, inflação alta. Vamos ver os próximos capítulos dessa novela. Sindicatos Bancários de Bauru e Região, está sempre na luta.